meu serviço de imagem se encontra numa cidade chamada Santo Antônio de Pádua. É uma cidade de praticamente 150 mil habitantes. E o serviço é dentro de um hospital geral, que atende todo o serviço de emergência da cidade. E eu me encontrava com dificuldades dos laudos de emergência de madrugada, que eu tinha que fazer, quando conheci o Felipe da Prolaudo. Isso me facilitou, porque não precisei mais de acordar de madrugada, de ficar atendendo paciente de emergência. E hoje isso é feito com muita tranquilidade pela Prolaudo, rapidamente, e não preciso mais de fazer esse atendimento noturno. O serviço pôde atender com mais facilidade no período da noite. A partir de 7 horas da noite, o atendimento já fica pela Prolaudo, um serviço rápido, né, com eficiência. Agora eu estou abrindo outro serviço no outro hospital geral, que também será atendido pela Prolaudo, e não precisarei de sair da minha residência ou mesmo acordar à noite para poder fazer esse tipo de atendimento.